perdi tudo. O mais importante que eu perdi foi meus filhos. E a sociedade, talvez a sociedade não consiga entender como que eu vinha cair nessa situação. Todos nós temos uma caminhada a seguir. Eu caí num fracasso, né? E tô tentando vencer, mas eu não tô conseguindo vencer. Cheguei na casa de um amigo tava fumando, me ofereceu. Infelizmente, eu aceitei e desse dia pra cá eu não consegui mais parar. Se você tá no meio, é foda, entendeu? Você recusar. É tenso. Você tem que começar a ter domínio próprio. Porque você se deixa levar, as pessoas se deixam levar. Só que eu acho que, na verdade, o problema não tá na pedra. O problema tá na trajetória da sua vida, porque uma coisa puxa a outra. Então, pra você sair da pedra, não precisa você sair da pedra. Você tem que recapitular o que te leva à pedra. Os pessoal chega aí, dos polícia, eles só reprimem, filho, mas não dá solução. Ah, você quer ir pra uma clínica? Você chega na clínica, eles querem te tratar como um animal, filho. Você tem hora pra mijar, hora pra cagar, hora pra dormir, hora pra tudo. Tipo, como não tem aquela liberdade e tal. Eles querem te privar, tipo como se fosse uma cadeia, não tem isso. Se você fala não, é como se você estivesse virando as costas e querendo ser o lixo que você é pra eles. Eu não sei se o próprio sistema é assim pra ter aquela classe baixa, não sei se o crack foi criado pra isso. Porque isso aí você sabe que mexe com a estrutura, né, do país financeiro. Então tem que ter alguém lá no chão, tem que ter um lixo. Então quem usa o crack pra mim é um cara mais otário que tem. O que eu consegui em 3 anos de trabalho árduo, 2 carros na garagem, carros bons, lojas, tudo pago em dia, cheguei até 22, 12 só numa loja, mas 22 em geral profissionais trabalhando para mim e dando uma vida assim social muito boa para minha família, a droga começou a tomar. Quando eu perdi tudo, 2 meses depois, meu pai veio a falecer. Meu pai deixou 80 mil reais para cada filho. Aí, meu irmão, quando eu recebi esses 80 mil reais, foi quando eu me desgracei mesmo. Aí eu me perdi. Eu pensei comigo, eu vou comprar um carro, afinal de contas preciso de um carro para a família. Vou alugar uma loja, vou montar um salão novamente. Mas eu, antes de fazer isso, eu fui numa boca comprar cocaína. Cheguei lá, não encontrei a cocaína. Falei, rapaz, preciso não passar o final de semana? Eu falei, é isso mesmo, me dá aí umas 4, 5 pedras aí. Pra quê? Pra quê? Como é que isso pode acontecer? Ele estava caído e derrotado, hoje está de pé fortificado. Eu vi que dentro do colégio pra mim não estava sendo bom. Então eu comecei a frequentar bastante a rua da comunidade, os becos. Conheci os meninos da comunidade, então comecei a se envolver junto com eles. Teve um dia que eu decidi a descer o morro. E de lá, daquele dia que eu desci, eu não voltei mais pra casa. Eu fiquei pelas ruas. Aí comecei a praticar pequenos furtos, entendeu? Até mesmo muitas vezes por diversão, por maldade, porque quando eu comecei a conviver com essas pessoas na rua, eu comecei a ficar maldoso, entendeu? Muitas vezes a gente chegava até uma senhora para pedir um dinheiro, falava, ah, senhora, me dá um dinheiro. Se ela não desse, a gente andava com a caixa de fósforo, a gente riscava e tacava no cabelo. Fui ficando mais ruim, entendeu? Na rua. Aí já comecei a praticar assalto. Assalto assim, sem ter arma, só na arma branca, na faca ou no psicológico. Invadia as lojas da Praia do Canto ali e chegava botando terror mesmo, e sacudia mesmo e saía levando. Aí voltei pro morro, eu voltei pra minha comunidade. Aí gerou várias situações, né? Que eu voltava pra casa e já não conseguia ficar mais dentro de casa. E voltava pra rua. Antes de eu conhecer a droga, eu era um cara muito social, entendeu? Eu odiava droga. Conheci droga já com a idade avançada. Tem mais ou menos 6, 5 anos que eu conheço o crack. Eu tenho 29 anos. Tenho uma família, tenho 2 filhos. Só que aí eu fui caindo nessa dificuldade e quando eu pensei que não, eu tava na rua. Eu odiava droga, eu não podia nem ouvir falar em droga. Eu não sei como que eu caí nessa dificuldade, por uma besteira. E eles fumavam lá perto de mim. Eu falei, rapaz, fumar isso não, que meu primo fica doido quando fuma. Ele, não, rapaz, fuma. Eu peguei e fumei.
Aí quando eu fumei 3 vezes, eu viciei. Aí daí pra lá, filho, minha vida só deteriorou. Aí mesmo nesse inferno, eu consegui me transicionar num nível de direção que... Assim, eu não me vejo como um monstro, não tem? Eu consegui sair disso, que antes eu roubava, andava com faca na cintura, igual eu te falei, já andava de peça lá no movimento, trabalhei 8 meses. Só que agora eu não faço isso mais. Isso aí pra mim já não é luz mais, entendeu? Mesmo igual eu te falei, eu ganho pouco aqui e tal, mas eu vou distraindo minha cabeça, fazendo amizade. E cada dia que passa em cima disso que eu tô vivendo, vai me tirando um pouco desse buraco. Cada bola que você dá no crack é tipo uma pá que você cava, não tem? E pode chegar um dia que não vai ter corda pra te tirar mais desse buraco. Comecei a usar, fumando maconha na areia da praia. Da areia da praia eu fui pro quiosque beber cerveja. Do quiosque eu fui pra dentro de casa cheirar cocaína. De dentro de casa eu fui pro quarto fumar crack. Sabe? Então a minha curiosidade pelas drogas foi me isolando, foi me tornando um ser afastado do meio social. Com 27 anos eu fui internado numa clínica. Eu fui resgatado dentro de casa, minha mãe chamou o resgate para mim, eu fui resgatado de forma bem, bem impactante. A equipe de resgate invadiu meu quarto, chutou a porta, montaram em cima de mim, me algemaram, me sedaram. Saí de dentro de casa numa cadeira de roda e na parte da psiquiatria eu devo ter ficado 1 semana, não me lembro, porque eu estava apagado, né? Só acordava para comer a Marmitex e voltava a dormir. E depois de 1 semana, 1 semana e meia, eu consegui descer para a dependência química. E na dependência química eu fiquei durante 4 meses. Mas não funcionou para mim essa internação. Não funcionou porque eu não tinha o desejo de parar de usar drogas. Não tinha. Você, né? Eu sou viciada tem 10 anos, eu já tentei 2 recuperações, terceira com essa, fiquei lá no projeto da irmã Maurina, o bálsamo de Giliard, fiquei lá 8 meses, fiquei, saí de lá, não consegui ficar nem 1 semana de pé aqui fora, e, né, fiquei mais aí quase uns 2 anos, né, Edna? Nessa mesma caminhada, vai pra rua, volta, vai, some, fica 3, 4 dias, e depois ele vai, me acha, grávida dele também, né? E aí fui com visão de águia, também eu mesmo tomei a decisão de ir, né? Todo mundo até se assustou assim quando eu tomei a decisão. Fiquei 28 dias lá e consegui ficar 7 meses. 7 meses de pé e fora depois desses 28 dias na visão de águia. Né, na igreja, na bênção do Senhor. Mas infelizmente, né, aquele negócio, a gente não. Quando vem ali a seta do inimigo, né, a gente não consegue. A carne fala mais alto, né? Às vezes a gente deixa de estar no espírito ali, né? Buscar o Senhor. Aí a primeira brecha que a gente dá, o diabo já entra e a gente dá lugar e acontece que a gente não evita. Hoje está indo um sorriso triste, mas vai voltar um sorriso alegre, se Deus quiser. Tem que começar a sorrir daqui, que a oportunidade chegou, tem que começar a sorrir daqui. Tchau. Tchau, mãe. Vai te olhar mais de triste, mãe. Eu fiquei na cadeia de operação lá no... Lá em Marechal. Marechal? Eu e lá a gente tinha que
capinar, rastelar, castar lixo, carregar lixo pra cima e pra baixo. A gente não podia emprestar nada, nem pegar nada emprestado, nem dar nada, nem pegar nada de ninguém. Bora cair, recuperação, tem de trabalhar mesmo. Eu sei, mas poder, poxa, mas a gente não podia emprestar nada, nem pegar nada emprestado. Aí as outras, eu vi as outras lá comendo um biscoito recheado, eu não tinha, minha família não tinha família pra ela levar pra mim. Poxa, eu não podia pedir nenhum, mesmo se eu pedisse também eu não podia. Mesmo se eu pedisse, vocês não podiam me dar. Individual nosso era só sabonete do ar, né? Pois é, lá não podia. Nem nada, nem um biscoito, nem um copo d'água. E lá tinha hora também de dormir. Subiu pra cima, entrou pra dentro do quarto, fechou, acabou. Sistema, um resocialista, ninguém re-socializa. Nenhum favelado sabe falar uma palavra dessa. Pelo amor de Deus. Adoraria que alguém, pô, fizesse um palanque para a minha favela e mostrasse ópera para as crianças. Teatro. Eles nascem e morrem só sabendo que existe baile funk e pagode. Não existe só baile funk e pagode. A vida é mais do que isso. Mas qual a opção que tem? Fala pra mim agora, tá bom, Enem? Parabéns. Escola maneira, computador, parabéns. Mas não adianta nada. Nós é da favela, isso é mentira. Falar que nós vamos conseguir virar doutor, isso é mentira. Aí vem um playboy lá da puta que pariu. Eu sou contra as cotas, então manda ele morar na minha favela, manda ele ser preto. Aí fala pra mim, não, no Brasil não existe preconceito. Nasce da minha cor. A formação do meu problema, sabe, tem uma característica muito assim, interessante, que é o imenso complexo de inferioridade que eu tinha. Eu me sentia rejeitado. Sabe? Isso aí, esse comportamento disfuncional acabou me fazendo buscar do lado de as coisas externas para preencher esse vazio que eu tinha. E aí eu comecei a roubar cedo, eu comecei a roubar quando eu tinha 9 anos, sabe? Justamente isso, eu comecei a roubar para comprar um cascão. Porque na saída da escola eu tinha que ter um cascão, um sorvete bem grande. Para eu me destacar, eu tinha que me destacar de alguma forma, para eu eliminar, eu de forma assim ilusória, eliminar aquele complexo de inferioridade que eu tinha. Esse lance de eu não ter tido uma presença masculina, uma referência paterna na minha vida, foi um ponto chave eu entendo, sabe, um ponto chave da formação do meu problema. Mas do mesmo jeito da minha irmã, debaixo do meu teto, do meu lado, ela aceitou numa boa, ela conseguiu compreender isso, conseguiu aceitar, e eu não, sabe? Eu empaquei, sabe? Eu empaquei naquele... em algum momento da minha vida, eu deixei de amadurecer. Chegou um dia, quando o dinheiro do carro acabou, e o dinheiro que eu tinha acabou, eu tomei o cartão da minha filha, da poupança dela, e fui morar no hotel. Saía do hotel e ficava olhando debaixo da porta, fora do quarto do hotel, vigiando quem estava dentro do meu quarto. É o cúmulo da paranoia, né? É o cúmulo da paranoia. Imagina o que eu fazia dentro do quarto. Imagina o que eu fazia dentro do quarto. Era dar a primeira, fechava tudo. Fechava tudo, ligava o ar-condicionado e ligava a televisão. E ficava pelo buraco da janela, olhando ali em frente o Moinho Boás, que deu esse hotel que eu fiquei mais tempo, os carros passando, e via aquele 1h da tarde, 2h da tarde, aquele volume de carro, 6h, aquele engarrafamento tremendo, e dava 4h da manhã, não passava carro nenhum, não tá passando o carro porque a polícia trancou a rua, eles vão invadir o hotel, e a paranoia. Cara, horrível. Thank you.
projeto Visão de Águia. Eu não sei se vocês já ouviram falar, se vocês já conhecem, se vocês têm alguém que já passou por ali. Esse projeto ajuda essas pessoas, meu querido. E eu fui uma dessas pessoas, meu irmão também, nós estamos em tratamento na clínica. E uma clínica gratuita. O mais importante é que a gente está aqui falando para vocês que mesmo aquele que viveu na rua, caído, ele tem sim oportunidade de se erguer novamente e se tornar uma pessoa normal, comum, igual a vocês aí. De uma rebelião de Novo Horizonte por segurança máxima, e lá eu fiquei 20 dias na solitária, no castigo, entendeu? E teve uma vez lá dentro lá que eu decidi, eu falei, gente, logo quando eu recebi meu alvará, tava perto de receber meu alvará, eu virei para eles e falei, ó, a partir de hoje eu me aposento do crime. Depois disso daí, eu já não vim pra rua, eu já não era mais um bandido mais, eu era um viciado. Foi tanto que chegou em 2007, eu tive uma ajuda, né, de uma assistente social, que ela já vinha acompanhando o meu caso lá na VPEMA, lá em Vitória. Ela falou, Leandro, eu vou te dar uma oportunidade para você mudar, você quer? Aí eu falei, olha só, na verdade eu não tô afim de sair dessa situação não. Eu quero continuar no uso. Aí ela falou, não, você é uma pessoa boa e você tem que sair dessa situação, cara. Aí foi onde que eu decidi ir pra uma casa de recuperação. Comecei a ganhar um respeito das pessoas e comecei a entender que eu precisava me recuperar para me ajudar aqueles que estavam numa situação difícil. Igual o mendigo, dá a mão ali. Isso não é mendigo, não. Dá a mão ali. Não, mas nós estamos ficando. Fechar a aliança agora em nome de Jesus. Amém. Pai amado, querido Deus, agradecemos, aleluia, meu Pai, de estarmos aqui agora neste momento, meu Pai, aqui nesse terreno, meu Pai, onde que temos irmãos aqui, meu Pai, ainda no mundo das drogas, no mundo do álcool, Senhor. Uau. Que o Senhor venha resgatar essas vidas aqui neste lugar, meu Deus. Depois que eu fui para um grupo de autoajuda, né, chamado Amor Exigente, eu fui percebendo quanta coisa errada eu fazia sem saber. Porque filho não vem com manual de instrução. Você passa por alguns estágios de codependência que eles são comuns em todo mundo que sofre do mesmo problema. Você tem o princípio da negação, você não aceita que aquilo está acontecendo, aquilo acontece na família de qualquer um, menos na sua. Depois vem um período em que você está muito revoltado, poxa vida, eu fiz tudo pelo meu filho, eu dei tudo, por quê? Né? Quando muitas vezes você parte para agressão física e verbal, né? Ou aquela em que você está estigmatizando essa pessoa que está fazendo uso da substância, né? Rotulando essa pessoa. E tem um outro período, que é uma outra etapa, que é da barganha, onde você troca algumas coisas, né? Eu te dou isso se você parar de usar aquilo, eu te dou uma viagem para o exterior, eu te dou um carro. Então você tenta barganhar para ver se o sujeito sai desse estado, né, de adoecimento. E a coisa não acontece dessa forma. Então, até você aceitar e partir para ação, isso demora um período, né? Então você deixa de estar codependente quando você procura ajuda. A recuperação, ela de certa forma, ela não tem muito, é uma vida monótona, sabe? É grupo, é trabalho, é família, é uma diversão, mas é possível, sabe? É possível. Se a pessoa quiser, se ela tiver o real desejo de viver uma vida de recuperação, de fazer reparações à sociedade, sabe, cara? De viver bem com a família, é possível. Todo dia eu luto para me viver longe das drogas. Se eu falar para você que a droga ela não me dá vontade, eu tô mentindo para você. Tem hora que eu sonho se drogando, entendeu? Parece que o sonho é tão real, parece que eu tô usando ali naquele momento. Entendeu? Então eu acordo assim, olha, graças a Deus, foi apenas um sonho. Eu ainda tô bem. Você tá na rave com o Playboy ou você tá na favela? Você tá na pista aí, ó, com os
ditos noia. Droga é droga. Só conheço gente que já fumou crack e saiu e não fuma mais. E conheço gente que é viciado e não é em crack e dá mais derrame do que um viciado em crack. Então, não existe a droga específica. Existe a pessoa, o problema. Se você me perguntar, Genilton, se você está curado, tô curado. Você está liberto das drogas, eu estou liberto das drogas. Aí você me pergunta, você é forte? Eu não posso garantir a minha fortaleza. Daqui a 50 anos, se você fizer esse documentário novamente, se você me perguntar, eu vou falar para você que eu ainda sou fraco. Mas eu estou curado. Eu estou liberto. Eu sei disso por quê? Porque hoje eu entro dentro de bocas de fumo e resgato viciados que estão perto de ser mortos. Hoje eu subo e desço qualquer morro que você quiser me chamar. Qualquer horário da noite do dia. E eu tenho certeza que droga hoje não faz mais a minha cabeça. Não é mais o barato que eu quero curtir. A recuperação, a nossa recuperação tem que ser pro resto da vida. Porque se você der um mole, você deixar de olhar para as coisas boas e querer olhar para trás para as coisas ruins, infelizmente você vai cair nas drogas de novo. Thank you.